Bom, hoje estou aqui com um vídeo pra vocês respondendo perguntinhas. Tem um tempinho que eu não trago esse tipo de vídeo aqui no canal e eu sei que vocês gostam bastante, pra tirar aquelas dúvidas que vocês sempre têm e tudo mais. Primeira perguntinha: você se identifica com qual estilo? Indie, funkeira e girl e etc. Gente, não me identifico com nenhum desses estilos. Eu ouço música indie, sempre gostei de música indie, mas meu estilo de roupa não é esse, cara. Então, short cropped e não acho que isso é falta de estilo. Quando eu quero me vestir bem, tipo, arrumadinha e tal, colocar uma calça, uma blusa, eu acho que eu me visto bem, mas tem dias que eu realmente não quero estar toda paparicada só pra dizer, me pagar de estilosa. Meu estilo é, tipo, básico. É, eu acho que se eu pudesse nomear um estilo, não tem desses estilos aesthetics aí, não. Meu estilo é básico, eu tô sempre de preto e às vezes eu mudo alguma coisa, mas eu não vou ficar me rotulando com estilo nenhum. Eu visto o que me dá vontade. Você já fez um vídeo fazendo a sobrancelha com creme pra buço. Hoje você indicaria? Beijos. Beijos, Jaque. Então, cara, é que naquela época minha mãe não deixava eu fazer sobrancelha na pinça. Então eu fazia com aquele creminho de buço. Só que, tipo assim, eu não indico porque é perigoso, porque é perto do olho e tal. Eu acho que até privei esse vídeo no YouTube porque, tipo, era meio perigoso, né? Pessoa que era criança dando dicas erradas. Vai passar o ano novo com que look? Gente, não faço a mínima ideia de look de Natal e Ano Novo. Eu ainda nem parei pra pensar. Hoje que eu fui reparar que mês que vem já é dezembro, gente. Já é o último mês do ano, cara. O ano passou muito rápido. Tipo assim, tudo bem que eu quero que 2020 acabe logo, mas tô com medo de 2021 ser pior. Mas eu acho que vai ser melhor. Tenho esperanças. Faz quanto tempo que você tá com seu namorado? Gente, agora no mês 10 eu fiz 5 meses com ele. E esse mês agora, em novembro, eu faço 6 meses namorando, mas eu estou ficando sério desde o dia 6 de março. Então, já tô a março, fui pedir namoro em maio. Março, abril, maio, 3 meses, 6, 7, 8, 9. Praticamente 8, 9 meses com o Rafael. Já pensou em fazer tatuagens? Sim, gente, já pensei muito, inclusive tenho vontade, só que meus pais só deixam fazer com 18 anos. Eles que lutem, quando eu fizer 18 anos eu vou aparecer toda tatuada, eles não vão poder falar nada. Mas por enquanto eles não deixam fazer, que eles têm medo de me arrepender e tal. E essas coisas. Por que tirar o colorido do cabelo? Cara, eu sempre tive cabelo colorido, tipo, hoje em dia tá muito em alta, sabe? Muita gente tem, tipo, tu olha assim no TikTok e 50 milhões de pessoas têm, você vai na rua, um monte de gente tem cabelo colorido. Quem acompanha desde o início do canal sabe que desde os 8 anos de idade eu pintava as pontas do meu cabelo e tal. Agora eu tô em outra vibe, sabe? Eu já meio que cansei do colorido, eu sei que nessa quarentena eu até fiz aquelas mechinhas, mas me arrependi, depois eu pintei tudo de preto. Meu cabelo tá preto agora, eu tô gostando dele assim, ele não é nessa cor natural, tá? Ele é mais claro, ele é um castanho um pouco mais claro, mas sei lá, eu acho que eu já passei da vibe do colorido, mas pode ser que um dia eu volte. O que mais gostou na kitnet dos youtubers? Manda beijo. Um beijo no emelin.ximenes. Beijão. O que eu mais gostei na kitnet dos youtubers foi conhecer, tipo, uma galera que eu nunca tinha visto, sabe? Assim, muitas pessoas ali eu já conhecia, mas muita gente eu nunca tinha visto e eu nunca tinha convivido, tipo, conviver com outras pessoas, com outros gostos e tal. Gravar com todo mundo naquela mesma energia, tava geral na mesma vibe. Todas as noites a gente sempre fazia uma festa, uma resenha, conversava sobre tudo, jogava verdade desafio, eu nunca, a gente ia se conhecendo e a gente criou essa conexão. Então, tipo assim, eu acho que a parte mais incrível foi a parte por trás das câmeras que vocês acabaram que não viram, sabe? Mas que foi muito maneiro, todo mundo saiu de lá muito unido, muito família. Como lidar com gente que critica nós mulheres rebaixando outras mulheres? Então, cara, eu acho que o pior tipo de comentário que a gente pode receber de crítica geralmente é vindo de mulheres, porque assim, elas deveriam ter empatia de que elas, todo mundo passa por essa pressão estética e tal. Tudo bem que os homens também passam, mas aqui estamos falando das mulheres. Mas tem todo esse rolê de pressão estética que as meninas sofrem de estar bonitas pros meninos e tal. E, tipo, quando você vê uma menina xingando a outra, vocês sabem que eu até postei no Reels e tal, um vídeo com a Isadora, que ela também tava na kitnet e tal, a gente falando sobre isso, sobre aqueles comentários que eu recebi quando eu postei muitos stories de biquíni e tal. E assim, são críticas que eu recebo recorrentemente. Qualquer story, qualquer foto, qualquer vídeo que apareça o meu corpo, eu sempre recebo críticas e na maioria das vezes são de mulheres. E eu acho que, assim, gente, é uma coisa que eu acho que a gente projeta pra fora as inseguranças que a gente tem dentro, sabe? Então, essas mulheres, eu não culpo elas. Elas provavelmente estão bem, não tão tão bem consigo mesmas por dentro e elas querem passar essa vibe ruim pra outras pessoas, sabe? Pra ver se, tipo, por que que essa garota é tão feliz com o corpo dela, cara? E por que que eu não sou? Então, eu vou lá xingar ela pra ver se ela fica mal. Então, assim, eu tento entender esse lado e não ligo pra isso. Você pretende mudar de apartamento mais pra frente? Sim, gente, meu sonho é mudar de apartamento. Tipo, eu não aguento mais esse condomínio. Eu não aguento mais.
conviver olhando pro mesmo condomínio há 8, 9 anos, eu não aguento mais. Porque meu condomínio, gente, parece que é grande. Meu apartamento pode até ser grande, mas meu condomínio é muito pequeno, tipo, só tem piscina, tá ligado? Eu quero um condomínio grande, sabe? Aqueles condomínios que tem tudo, que tem academia, que tem sala de jogos, que tem um salão de festas grandão, que tem piscina, sauna, que tem vários cantos pra tirar foto, porque meu condomínio já não tem lugar pra tirar foto. E eu já tirei foto em todos os lugares possíveis, os que tinham e os que não tinham. E eu acho meu condomínio muito feio, ele é muito mal cuidado, então o meu sonho é me mudar daqui, eu quero me mudar, morar num condomínio grande e tal. Por isso que eu quero morar sozinha, tipo, eu quero sair de casa, porque eu não aguento mais esse condomínio, minha mãe não tem vontade de sair daqui. E sério, quero mudar pra um condomínio grande, que dê pra gravar vários TikToks, vários vídeos, tenha vários verdinhos, várias plantinhas. Porque eu sinto muita falta disso, que meu condomínio é muito morto. Parece que todos os moradores morreram e esqueceram de deitar, que não tem uma alma viva aqui nesse condomínio que eu vejo e tal. É muito desanimada, gente. Esse condomínio aqui, ó. Sua maior meta. Então, gente, acho que minha maior meta é, tipo assim... Eu sei que pode ser um pouco exagerado, mas a minha maior meta é, tipo, tudo aos 18, sabe? Ter minha casa própria, ou meu apartamento próprio aos 18, meu carro próprio, minha independência financeira. Então, tipo assim, eu sei que 18 anos é uma idade muito nova, é onde, teoricamente, você teria que começar a cumprir, começar a querer cumprir essas metas de vida, mas eu tenho essa ansiedade de tentar conseguir o máximo até os 18 anos, mesmo sendo muito nova. Então, essa é uma das minhas metas de vida. Seu cabelo é liso natural? Não, gente, meu cabelo agora tá com chapinha, tipo, chapinha e tal, mas meu cabelo ele é ondulado. Ele é liso na raiz e ele ondula um pouco nas pontas. Na verdade, ele passou por um tempo sendo liso porque eu fiz uma escova de botox e tudo mais. Mas mesmo assim, tipo, depois de ter passado a botox, ele continuou ficando mais lisinho. Agora que já meio que passou mais de um ano da botox, já cortei bastante, vocês podem ver até nos meus stories quando eu acordo que ele tá bem ondulado. Só que eu não gosto muito dele assim, sabe? Tipo, eu não quero finalizar ele pra ele ficar ondulado e tal, porque não combina comigo. Sei lá, eu sinto que não valorizo o meu rosto. Meu rosto fica mais bonito quando meu cabelo tá liso. Mas eu uso ele, tipo, normal no dia a dia, assim, e tal. Eu não me incomodo com ele. E quando eu quero me arrumar, eu vou e passo uma chapinha, porque eu gosto dele assim. Mas não farei nada pra alisar, não. Eu amo esse seu corte de cabelinhos na frente. Então, gente, quem acompanhou esse dia lá no Instagram, deixa eu mostrar aqui pra quem não viu. A cagada que eu fiz no meu cabelo. Eu coloco ele aqui pro cantinho, não dá nem pra ver. Vocês só falam que vocês já sabem. Já se sentiu insegura mandar na rua? Manda beijo. Beijo, Gabi. Sim, já me senti muito insegura, como me sinto insegura pra andar na rua. Desde pequena, todas as vezes que eu andava na rua com a minha mãe, era tipo assim, se tinha um grupo de homens num barzinho ou numa oficina. Desde pequena, eu sempre falava pra minha mãe, tipo, quando tinha algum grupo de homens assim, tipo, ou numa oficina, ou num bar, ou um grupo de homens juntos, eu pedia pra gente sempre passar, tipo, mais pelo lado da rua ou atravessar. Já cansei de pedir pra minha mãe pra atravessar a rua, pra gente não passar perto dos homens. Eu tenho muito medo, eu tenho medo, nojo, horror. E, ai, sinceramente, pra mim a pior sensação do mundo que tem é estar num lugar que só tem homem, passar no meio de homem, assim. Desde pequena eu tenho esse problema, até em escola mesmo, porque eu era muito insegura, enfim. Seu namorado tem quantos anos? Gente, o Rafael tem 17 anos, ele faz aniversário dia 25 de setembro. Ele fez aniversário esse ano, ele é irmão gêmeo, né? Então ele e a irmã dele fazem aniversário dia 25 de setembro. Ele fez 17 esse ano e eu fiz 16 esse ano, tá, gente? Ele é um ano mais velho. Acho que é um ano mais velho. Ano que vem ele vai fazer 18 e eu vou fazer 17. O que você diria pra Bela do passado e o que você diria pra Bela do futuro? Então, pra Bela do passado eu falaria assim, cara, calma, vai dar tudo certo, entendeu? Você é um pouco emocionada. Você ainda vai evoluir muito, vai aprender muito, vai se ferrar muito, mas no final vai valer tudo a pena, então não desiste. E pra Bela do futuro eu digo pra eu continuar no caminho certo, cada vez me esforçando mais pra chegar no meu objetivo. E é isso, Bela do futuro, se esforce mais pra você chegar onde você quer. Você é insegura em relação aos relacionamentos? Se sim, como faz pra melhorar isso? Eu não sou insegura em relação ao meu relacionamento, porque eu e o Rafael, a gente tem uma coisa chamada conversa. Qualquer tipo de problema, qualquer tipo de coisas que possam atrapalhar o nosso relacionamento, a gente sempre senta e conversa, tipo, qualquer coisa mesmo, qualquer coisa mínima. Senão, gente, senão você vai guardando as coisas e num dia que vocês brigarem, vocês vão soltar coisa de um, dois, três meses atrás que vocês nem lembravam mais e vão ficar só machucando um ao outro. Então faça do seu namorado o seu melhor amigo, da sua namorada a sua melhor amiga, pra vocês realmente conversarem sobre tudo. Tipo, o Rafael entende quando eu erro e eu entendo quando ele erra. Eu assumo quando eu erro, ele assume quando ele erra. Então, tipo, tirar um pouco de orgulho, eu acho que é a principal peça-chave que você vai, tipo, começar a confiar e tal. Porque assim, né, gente?
sem confiança, não tem como. E se você tá insegura com alguma coisa no seu relacionamento, é porque tem uma picuinha aí. Vê o que que é e tenta resolver. Top 5 séries do momento. Então, eu não tenho assistido tantas séries assim no momento, mas eu vou falar as minhas séries favoritas sem ordem, tá, gente? Eu vou falar 5 séries que eu gosto muito. Primeira delas, Keeping Up with the Kardashians. Eu amo as Kardashians, então, assim, vocês já sabem que eu gosto muito dessa série. Outra, Grey's Anatomy. Eu gosto muito de Grey's Anatomy, muito maneiro. Black Mirror, que é aquela série da Netflix, cada episódio é uma história. Eu amo demais, sério. Eu amo série assim nesse estilo. Eu amo filme nesse estilo, que tem plot twist e tudo mais. Desventuras em Série é uma série que é. Acho que é infantil, né? Tipo, não é tão pra gente mais velha assim. Mas eu gosto muito, tipo, é uma das minhas séries favoritas. Eu gosto bastante. Game of Thrones foi uma série que eu amei demais. Eu já acabei, né? Já assisti várias vezes, mas já acabei. Amo muito. E deixa eu ver uma outra série que eu gostei muito de ter assistido. É uma série que eu comecei a assistir, gente, recentemente. E ainda não terminei, mas comecei a assistir. Se chama Rachel. Essa aqui, ó. Rachel, que é com aquela atriz que faz American Horror Story. Então são as minhas séries do momento e da vida. Como você descobriu que tem ansiedade? Você foi no psicólogo? Eu descobri que eu tinha ansiedade. Eu desde pequena sempre apresentei, tipo, quadros de ser muito ansiosa, tipo, hiper ansiosa e tudo mais. Eu não conseguia dormir uma noite antes do meu aniversário. Poderia parecer uma coisa pequena, porque, tipo, toda criança ficava ansiosa pra aniversário, mas eu ficava muito nervosa com isso. E eu sempre tive esses quadros de ficar muito nervosa e ser muito pensativa, e muito pensativa em possibilidades. A minha cabeça anda a 300 BPM, gente, porque, assim, qualquer situação, eu sempre penso em milhões de possibilidades. E aí eu fui na psicóloga, comecei acho que ano passado, eu fui na psicóloga e ela fez um teste comigo e tal, fez, enfim, me realmente diagnosticou com ansiedade e me fez perceber coisas que eu fiz a minha vida inteira que eram por conta da ansiedade e eu nem sabia, porque eu realmente comecei a levar mais a sério a minha ansiedade, minha mãe realmente começou a levar mais a sério quando eu comecei a ter crises brabas, não conseguia respirar e tudo mais, e aí sim minha mãe levou a sério. Me levou no psicólogo e aí ela me diagnosticou. Mas eram atitudes como, tipo assim, entrar no carro e às vezes ter medo de entrar no carro com medo do carro bater, já imaginando o carro batendo e eu morrendo, o que que eu vou fazer se eu perder um braço, se eu parar de andar. Enfim, eu era, tipo, bem desse jeito, assim. Hoje em dia eu consigo me controlar um pouco mais, porque minha psicóloga me ensinou alguns exercícios e tudo mais. Mas, mesmo assim, tô falando rápido, mas mesmo assim eu ainda tenho algumas crises às vezes e tal, alguns momentos ruins, mas isso é normal, né, gente? Quem não tem? E às vezes são um pouco agravados por conta da ansiedade. Diagnosticada com isso, e é uma doença que é muito perigosa para as pessoas ficarem romantizando e falando que tem, sabe? Tipo, a pessoa acha que só porque ela tá triste um dia ela tem ansiedade, só porque ela tá nervosa um dia ela tem ansiedade. Não é assim, tá? Ansiedade não necessariamente deixa você nervoso assim. E enfim, tem vários fatores, cada um tem de um jeito, cada um manifesta de um jeito, mas sim, eu sou diagnosticada, não tô aqui fazendo biscoito, até porque não teria por que mentir e dizer, meu Deus. Eu tenho ansiedade. Vamos para a última pergunta. Vai deixar o seu cabelo crescer ou não? Muita gente tá me perguntando. Gente, agora eu quero deixar meu cabelo crescer. Eu cortei ele porque antes eu usava aquele corte long bob, que era assim, sabe? E aí meu cabelo foi crescendo, eu botava ele para trás, ele tava ficando, como é que eu posso dizer? A parte do meio tava curta e a parte de fora tava grande. Ele tava tipo um U, assim, invertido, sabe? Tava assim. E aí, eu tive que ajeitar ele, aí por isso que eu cortei, por isso que ele tá cortado, porque eu tive que desentortar ele. E agora eu quero deixar ele crescer, quero fazer receitinha de shampoo bomba e tal. Eu já comprei o shampoo bomba, tô hidratando bastante pra ele crescer, porque eu quero meu cabelo grande batendo aqui, assim, nem aparecendo na câmera, aquela coisa e tal, super hidratado, sedoso. Vídeo, gente, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like aí, se inscreve aqui no canal se ainda não são inscritos. Me segue no meu Instagram e meu TikTok, que é @bellanadaoficial. Um beijo pra vocês e tchau, tchau!